specialmente a quanti sono lasciati indietro dalla cultura dello strato. Dio benedica ciascuno di voi e quanti vi sono cari. Queridos peregrinos de língua portuguesa, particularmente os membros do movimento de reintegração das pessoas atingidas pela anseníase e do Instituto da Welter Câmara, sejam bem-vindos. Faço votos de que nos seus corações reine a certeza de que o amor misericordioso do Pai Celeste não esquece